de hoje eu vou falar para vocês uma coisa que algumas pessoas estão me pedindo. Elas estão falando assim: Nicole, faz um vídeo de mostrando uma coleção que você tenha. Então eu tô aqui para mostrar, gente. E a minha coleção é A minha coleção é de Minnie, gente. Sim, vocês vão entender. Eu tenho uma coleção da Minnie e do Mickey, mas eu ainda tô começando ela. Mas tem bastante coisa já. Então vamos lá para o nosso tutorial. Primeira coisa, vamos mostrar de celular. Eu tenho esta capinha, olha, muito fofa, que tá a Minnie e o Mickey pegando um livrinho de música, eu acho, e tá aqui escrito Love, e esse Love nesses branquinhos e nesses vermelhinhos, tem uns que tá escrito Mickey Mouse, Minnie Mouse, e dentro ela é preta. E eu tenho outra capinha da Minnie, gente, essa daqui, ó. Essa já é de carteirinha, ó. Aqui na frente tem uns cupcakes, cafezinhos e um lacinho. E aqui pra grudar, ó, é um lacinho. Aí aqui, ó, é branco, aqui pra você guardar dinheiro. Aqui, caso você queira deitar, assistir filmes, séries. Aí aqui atrás ela é assim, do mesmo jeito. E tem uma argolinha para você segurar, caso. Aqui, ó, ela é pretinha. Você segura e vai saindo andando na rua. E eu tenho também uma garrafinha dela que o meu tio Washington e a tia Cláudia trouxeram de Portugal. Um beijo, tia Cláudia e tio Washington, se vocês estiverem assistindo esse vídeo. E é essa daqui, gente. Olha que fofa, da Minnie Rosa. Mas a Minnie, ela tem muitas cores: vermelho, rosa, roxo, amarelo. Ó, ela tem o um sapatinho amarelo e ela é rosa. Ela tá assim, ó. É uma garrafinha de plástico, acho que fala, porque quando ela cai, ela não quebra. E dentro ela é branquinha. Ela tá molhada porque tá lavada, tá, gente? Ó, aqui tem uma. Aqui ela tem pitinhas rosa e o fundo é branco. E aqui, ó, tem uma aqui e uma aqui. Aí aqui a tampinha dela é assim, você abre aqui, coloca aqui e bebe por aqui, né? E tenho também sapato da Minnie. Tenho essa sapatilha linda da Minnie, ó, gente. Ela é azulzinha. Aqui branquinha, aqui as bordinhas vermelhas e um lacinho aqui, esse saiu. Aqui atrás ela é assim, ó. E a minha mãe tem uma igual, a gente comprou de uma coleção tal mãe, tal filha. Um beijo, mãe. E tenho uma minizinha da Disney que quando a minha avó trabalhava, um beijo, Mônica. O patrão dela trouxe pra mim, trouxe pra ela e ela deu pra mim, ó. Aqui ela tá, ela é até aqui, ó, Disney. Aí tem o shortinho dela. E o rabinho. Não sai esse shortinho pregado, pregado nela. Tem esse lacinho muito fofo. Ela é assim. E tenho também essa camiseta que eu tô usando da Minnie, ó, gente. Do Mickey, ó. Ela é assim. Hug me, acho que é assim que fala. Tá escrito me abraça. Me abraça, é isso mesmo. Me abraça, só que tá em inglês, né, gente? E é isso. Bom, meus amores, acabou o vídeo de hoje. Se vocês gostaram do vídeo, cliquem no gostei, se inscreva aqui no canal para não perder nenhum vídeo, ficar ligadinho, ative o sininho das notificações. E o YouTube está bugando muito, gente, não liguem. Os canais que são inscritos, às vezes, mesmo eu ativando o sininho, não dá notificações, mas corre lá todo dia no canal para ver se tem vídeo novo, tá? Então, e também, obrigada, gente, aos 36 inscritos do canal. Vocês são muito legais. Continue curtindo o vídeo, compartilhando no Snap, no Insta, no Facebook e no Whats, tá? Continue compartilhando muito nas suas redes sociais, com amigos, tudo. E obrigada às 1.500 visualizações do canal. E se vocês gostarem do vídeo, clique no gostei, se inscreve aqui no canal, ative o sininho. Um beijo e tchau, tchau!